Falamos no início do programa de hoje do homem que caiu em um anúncio falso de uma vaga de entregador de marketplace. Lembra? Fala. É, seu Ivair, tô perdido aqui. Nós falamos no início do programa dos crimes digitais que acontecem na internet, seu Israel. Pois bem, um homem cai em um anúncio de falsa vaga de entregador de marketplace. Olha, estavam ofertando a vaga de emprego e perdeu R$ 1.600. Rapaz, eu não consigo juntar os 140 que vai dar no cofre. Quem dera R$ 1.600. Tá bom pra você aí, velho? 1.600? Dá pra pagar as contas? É? A Tati Moraes tava vibrando aqui. Ai, esses 1.600 caem na minha conta, hein? Ei! Pois é, o homem perdeu. Entregou assim, ó. Pabuf. Na mão do golpista. O Alex Santos traz mais detalhes. E um homem de 27 anos, morador de Paranaíba, perdeu R$ 1.600 após cair em um golpe de oferta de emprego na internet. A vítima achou que trabalharia na logística de entregas de um marketplace famoso na internet. Esse caso aconteceu na última segunda-feira. A Polícia Civil, o homem disse que visualizou o anúncio de uma oferta de emprego do Mercado Livre, uma plataforma de compra e vendas de produtos pela internet. Após entrar em contato com a suposta plataforma, foi firmado um contrato de trabalho entre as partes. Em seguida, a suposta empresa solicitou o depósito de R$ 1.600. O valor seria referente ao seguro das mercadorias a serem entregues pelo rapaz. A quantia foi transferida via Pix para uma pessoa física. Mas, novamente, solicitaram um depósito, agora no valor de R$ 2.500, referente ao tacógrafo que seria colocado aí nesse veículo para entregas. Foi então que a vítima percebeu e desconfiou, né, que teria caído em um golpe pela internet. Esse caso foi registrado como estelionato na primeira Delegacia de Polícia Civil aqui de Paranaíba.